pares, você não entra. E agora? Volto pra casa batida, desencantada da vida, o sonho, a alegria que dá, nele você está. Perfeita paciência, volta a te buscar sem encontrar. Bebendo como outras mulheres, no ramo da gente, jogando melhor. E nesse dia então, vai dar na primeira edição cenas de sangue no bar da Vista São João. E chorar.